Uma Pamplona, foi bem legal, pegamos a Brasil, foi um percurso louco, fizemos best trick agora, daqui a pouco tem o push race, maior slide, ainda tem muito pra rolar. Agora é a premiação, best trick. Deu certo, esse aqui é o Hugo que me ajudou na organização. Aí. Também tem o cabelo aqui também, ó. Gangue cabelo. Só da rua. O skate mostrando que o skate também é um meio de transporte, que não polui. Diversão, liberdade, tudo isso. E cabelo vermelho com os meninos. Vermelho. Cabelo vermelho. E aí, cabelo, dá um recado aqui. Quer dizer, tipo, independente da modalidade de skate, vive skate. Skate é saúde, skate é diversão. Grito da rua, hein? Yeah.